We're back, boo. Boo. Sì, e da mostrare un po' più interessante. Vediamo che Jenny va a qualche cava. Siamo facendo un bulla di lanzini. Sì, totalmente. Ta pongo long a mandi. Sì, pongo long a mandi. Come se pongo long capi di pingili. Pongo long sarà vai meglio. Come a me. Normalmente mi do gubi, non to muore. Ora ne contami il pellicolo per me di Jenny, bo sano. Ma se mi metto poco base a me, che era tenente. Posso mi vesti che era wake. Lo singo vai wake. E se, lo singo vai wake jigsaw. Lo singo vai jigsaw. Io non mi penso, io jigsaw. Ma ne ho. Quanto creatività sì, cruel non vuole nel suo mente. Di verdad. Non c'è una pellicola con sì, una... Sacca. Una idea. Non potete tanto fantasia, sì, donna. A me non chiede neanche a casa, posso dire? Non c'è dove neanche mi dà No, io... No, no, con che cosa stai mai niente? Non mi può dire. Apri e fuoco. Tanto tra non basta... Non sarà goedkoop, non sarà più barata. Ma non è un jigsaw da 10 milioni. Mm-hmm. Con le standards di Hollywood barata, yeah, cheap, yes. Anto ya capitin 60 million plus da buy. This will be sarà nanta hari all the way to the bank. Però ora che banco costa un poco serio. Ma so, will be ta study affair ta na kamita ongoing aki nang ila habri a year. Oto di November ay na World Trade Center. Anto antes so yame bosa esti di burst kesena per ora ki ela grupo mark tu resena per ela revamp ya ora ki yama study fair ay pasana a binku diferente cosa anto e ay aki no to exception a diferente school nanta bini for di exterior anto awe no si dos di representante nan di Fontis Hogeschool ku to nat un nombre desconosi pa nos aki no corso anto ku un persona ku nota desconosi pa nos aki no corso tampoco. E non si è solo placer per noi per ricevere Bibu. Non si è passata di Skype. Avete live. Mette qui i piedi e ti siedi. E non si è Kennedy Tillman. E totale non si è Genoa. Jean-Louis, junto con Awe Mayinta, non viene con delegazione for di Holanda, rappresentando Fontis Hogeschool. Un felice Mayinta, goedemorgen, buon dia. Buon dia, danke per l'opportunità, buon dia per il nostro vidente. Per noi è un piacere, grazie, vivo, ma ne vuoi mettere in reazione. Oh, Kennedy, welcome back. Abbiamo qui un par di buon trabajo diario. Contanos di Fontis Hogeschool, da chi con Bosna Hogeschool, per sotto Mas Aria. Anto kiko pa tasi inang, anto kiko ta e modus ko bos nanta duna non sobe na informasyon durante di study fair. Si, sino ko nosta dos docente na Fontis Hogeschool na Tilburg, Fontis Hogeschool, parte sur di Holanda, non solamente Tilburg, ma sta na Eindhoven, ma sta na Sittard, Venlo, e nostra parte of nostra e hogeschool di mas grande di Holanda, nostri 50.000 studiante e mas o meno 5.000 collega na tame. E foi ai passar nostra iniciar co, se ai problema bini miso, per foi ai passar nostra iniciar pa turbia ku tinha study fair bini ku un delegação e dia que nós tivemos 5 colega. Turun puta kina pa so study fair ongoing no Holanda na tame. E per noi è un po' importante per bini per informare anche gli studenti di corso nel momento in cui non vai studiare in Olanda, non sa chi cosa non aspettare e spero e come non stiamo via. Quindi è un po' importante per me non vai buon e in maniera che è drop out, basta alto e per me e non si tratta per prevenire nel momento. Ma interessante. Allora, ta cosa è questo è differente la che abbiamo visto la facoltà, non è così, perché è abbastanza così grande, abbastanza tua rende, come se fontissimo. Anche se è più grande, non è lo visto. Adesso io vedo abbastanza differente facoltà medico che con tua scena. Spiega nostra qua. Non c'è nulla che può menzionare, un gruppo con fontes nota light up d'inge, soprattutto mi do che è grande e ho in parte di insegnanza, ho in parte di arte, qui c'è molto contatto, ma si è creato economia, tecnica, numero. Anche tutta la facetta di Eindhoven che è brutta, Fontes da lei tocca in genere. Anto quanta può parti in Eindhoven? Sì, a me mi dice di casa, ai soli, deve essere un buon pavimento, mi dice un chimico. Mi ha dato una fonte che mi ha letto per l'erare per scheikunde, per turnivel, poi VSBO, HAVO, VWO. E se da mia parte mi trovo una fonte, dannast mi ha tratto per Erasmus Università, per essere qualche ticket. Oh, sì, no, è un'altra cosa. No, è un'altra cosa. Sì, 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 è
de mi tempo libre de patria guiano anche il tour non studiante antiano no nostra un'organizzazione che chiama Arriba Caribe anche il solo con un buddy ora con nostro studiante na llega nostra ja coppola anche con un studiante di Kosovo che tem un pari anni in Olanda cava e da si occhi cosa nostra vai bowling nostra assi cosa per Pasqua con nang ma ne ham ta per se ham ma so potiture e chimico nan di ingrediente nan di bomidi Costa si non mi sta cucinando. A me da guia con come. E tampoco. Quando siamo che era appunto da me sempre un robotin e ho scuola un po' di differente facoltà, però sempre di uno come dice me di essa che ho scuola e fondi se su mas mio, di che quarto di vostra facoltà. Se che lo stai che da vostra fuerte. E su un comitato tra te e tutto il más grande. Vaso caro, vaso caro. Ele era uma média, tem quase 5 mil estudiantes, de estudantes mais grandes. De... Eu já não sou cara do Liberta Yega, que puse não, que compartilhe com nós, amigo, hobby interessante, e o que não sabe para nesta diferença, me dá mais contente com ele, tem hobby interesse para o estúdio. Ok. Ele gostava de gostar de música, e disse, já não, mas por conta que era. Aham. Já não, que me sabe. Uara. É cara, ela traga cara. Mas pega a barca aqui, bro. Lá eu não sou ara, uá. Pergunta, dona. Outra colega, mas não concorrendo. Hoje não conta nossa de bom envolvimento tá com a boa sa de Fontes Hoco Escola que tem agora aqui, pode formar parte de e teachers faculty sim. Staff, lá que você pensa. Já, o que eu passo está com na ano 2007, me acaba, me veio eu na Peter Stuyvesant College. Eu aqui conheci como CAP, minha pai em Holanda, e na estudia economia na Universidade de Tilburg. Na ano 2012, minha mãe master, e na minha pai Fontes Hogeschool voor de Kunsten de Tilburg. E na minha estudia música como pianista de jazz, okay. E na minha opleiding de docente muziek. E se tem será que não somente com um bom músico, e por Duna e Lés também. De muziek en de piano. En toen ik studeer af in Anan, en toen ook met de les de piano. De vooropleiding die Fontes. En toen, ja, dan ga ik me pedir para mijn bing, naar mijn país, para me doen informatie over de opleiding, para me compartir mijn experience en ik ben een alumno en ik ben ook een beetje een decision. Ik ben in Holanda of Amerika. Qua opleiding aan de bikies. En toen kwam het onder mij te hebben. Fantastisch, want voor ons een groot plezier voor ons voor te hebben. Het is een party chiquito voor onze TV time, maar voor mij kunnen we zien dat het party die is dat die ver. Conta nos um tique de bobo a fazer obdracht. Com esse etapa, o português não pode imaginar, não pode ter um link de músico ou estúdio universitário. Você ainda aqui no Caçador, pensa, mas nós gostamos de música, tu ainda combate um pouco, tu ainda pode cantar um pouco. Então, não pode conectar com o tipo de cinta de banque para música, com algo que está bem assim, natural, supostamente, para o hobby de nós. Então, conta nós de bobo, o obdracht final. Sim, aqui que eu passo, tá com, em verdade, aqui na Corsó, nota tudo em neta assim, música por de book of na by less, tá, e que botei com caminho com tinha instrumento, anto bota assim, da walk por tal em toca, bota tem de música, anto bom mesmo vai curva, anto assim não bota crescer de música. Lo que tá passa tá com Fontes tá hogeschool, um ABO. Anto, ora vou vai estudar música, não somente vou mesmo toca bom, mas vou mesmo conhecer música também. Esse círculo não está em lesta de música teoria, muziekgeschiedenis, nós saem vaak na maneira onderwijskunde e didactiek. E se está com o Pablo, bring over a informação que eu tenho. Não serve a nota fácil. Não, não. Então, que a minha leitura está indo bem, rondou tipo, botocamento. Então, a ronda e estudo, o que está passando está com o docente de música, em duas bandas. Tem a parte de docente e a parte de música. A partir de docente, me arrumei a fazer um auxiliar de onderzoek. Também me a onderzoek com o Pabo incorporar ICT, dengue do Namente Less.
Então, les de música de minha casa, naturalmente. Então, esse é minha cabeça com scripts. Então, a parte de música, me dedicar em termo de vida já para me verdir mais em Latin Jazz. Passou o meu exame de mim, mas ainda me sabor caribense de meu estúdio. Que me andei a bairro diferentes lessons, diferentes workshops, e que docente não com saúde de música latina. Então, em meio, me tenho me estudar concerto. Também na minha rua, em uma sala de Tilburg, mas evitar diferentes músicas para tocar junto com mim. Evitar publicamente tudo ainda para mim lá. Então, uma série de com o meu concerto, então esse aí também guardo ordem. Oh, nice. Quindi la sua mamma, questo è stato orgoglioso. Sì, no? La sua mamma stava da docente di informatica. No, ok. E con tiki mamma. Ando e gente continua a sentare che non ha anche aiuto necessario. E Jean-Louis non mi sa niente. Mi di... Un saluto per se sai. Hasta que hora que eu vou tocar, eu digo, não, eu vou tocar, eu passo a duche, eu sou o público passa a duche, então eu não estou aqui, que ponto me ganha. Pero ma quero contento toch na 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 Cesario, Cesario, fantástico. Agora, conta-nos a experiência com o que está trabalhando para o que se trata. Study Fair, ela começa ayer, agora também tem um handa, tem parte mainta, tem parte à tarde, e feedback de é muito, não? Então é maior, não? Isso também é importante. Bom, assim, nós até nós não vimos somente na Study Fair, e dia não, pelo menos, visitar a tua escola também, para dar uma informação, na é aluno não via ainda mais a boca depois que vai escorrer e agora que a maneira que está botada com a gente, estudante não está vindo em diferentes escolas, não está bus, então a noite não está vindo na maior, não? E vou ter que parar em alguma diferença na costa, mas agora que a escola não está vindo, estudante não está vindo, pergunta, mas a noite tem roupa que não está vindo back na maior, não? Porque está outro posto também, e tudo está valioso, mas estou contente de comer algum ainda vindo back também, mas a chance que eu vou ter da Wokita, que me sempre vou buscar riba internet, vou estar cheio de informação, vou buscar booki, pero a Woki vou encontrar nos meus, nos vou contar, vou ver de verdade que costa comer, bebe. E tem um time de 5 que nós temos, tanto Woki de diversificar, que nós temos diferentes com nós, e ICT também, com porto, né, informação correta. Ok, fantástico. Então, como conta com ele, lá que nós vimos a student body, aí na escola de Fontes, onde a escola também da Abota, que é mixta. Não sei que tem gente de Caribe, de Antias, mas com é mix, é demographic, sabe? Sim, bom, assim, eigenlijk massa om wat meer een hoop diversiteit door daarmee ons komen ze een hoop curriculum naar Engels. En door te zeggen wat een hoop intercambio voor een país die Europa. En daarmee parte die studie dat voor 30 punten dat met haar aan je door studenten kunnen zien die kijken naar de bijhassen. En dat die maken ze denk exterior. Maar die hoop die exterior daarmee voor de binnenfortes. Door hun te kunnen zeggen público de cierto opleiding de hobby multicultural, zoals de hobby de Antillas, Marokko, Turkije, Suriname, etc. En voor de rest mix, maar niet dat het punt op toerestudio. Cierto estudio más que otro. En zeker nog niet leraar in opleiding, nog steeds 50 of más o menos. Oh, dat is goed, ja. Oké.
Oh, wow, no, interessante, no, great. Ik denk dat we conversando con dos die cinco representanten van de Fontys Hogeschool, de otra tres tanto in de World Trade Center, passou, obviamente, e study fair, parte mainta e parte a tarde. Então, somente contento con a logra drop in seca nos, pa conta nos, pa sua mesa, assim na mesa, cultura e informação, porque assim escolho correto, não? Também foi nami é maior não também não tem uma de nada de pergunta não, pero prometo não será. Tá conta com é vida aí na Holanda, então conta com conta nós conta conta passou a viajar com essa tecnologia, pero ormai eu ainda tá outro um vibe. Não, vida na Holanda para mim tá hobby doce. Naturalmente agora com o cabelo que Holanda é prometo aí tá pouco difícil. Nossa chega para mim mesmo, eu chego a Holanda, mas vai junto com a SSC, que me dia para mim, sim, mas você já um bom afang, está de um bom afang com isso, que me dia com ajuda nos regel, tu recosta com isso, guardo de regel. Já não escolta começar em setembro, então eu não vou realizar com não, vida de verdade e começar aqui. Então, bota cá e demo drive. Então, tem um período aqui de novembro, dezembro, o está com a vida um pouco mais frio, está com a vida um pouco mais trempão, que me diz que eu tenho aclimatização, tenho que acostumar com ele. Mas agora que é para mim, aí passa, já bota parte de vida acaba, tem um sistema que me diz, eu vou duchar, mas vai com me meta não, então tem que me estar logrando, me meta não, então me não porque mi ta tra duro, però tempo per divertirti, mi chiamano amico Kennedy, messa dopo, varios via, che mi andi, no, vira da bella donna, sì sì, dove da polaga, polaga, mi sì, fantastico, guarda, invita amico donna, posso stare, sta triste, con un po' la baila, sì, no, lo vedi, sta full folla, che non si botano un bel dir, Ah, sì, né un vero, ben verde, spesso è forte. No, great, great. No, hope nice, tanto great, che posso abbini, posso compartire, posso trovare, in maniera che Kennedy può indicare, posso via internet, tutte le scene, però ora è un'opportunità per tenere il rappresentante na, aqui no corso, posso conversare, non è mille un pregunto che noi sta facendo, giusto un parso con noi per la TV Time, e da algo altro, tanto danke, che posso compartire con e vita, tanto con la carriera, na scuola, com a baia escolando, botar de bom é com ele, viram docente e na receita, é coisa importante. Ando me espero que você não tem a guerra, está quase em faculdade, não está mais, mas meu. Eu não está importante, está vindo uma informação correta para estudante, assim, é bom escola. Sim, correto. Hasta que se nós temos que ser, sei que nós não temos aqui, vai ser um colega na nossa CIE, mas não duvida que nós estamos aqui, que está give back time, nós temos que cursar o baile lá. Sim, por que no momento que me reparar com estudante, que está passando em Amsterdam, e deve ser ele, vai ser colega na época, para mim e para isso, você vai lá. Top, top, good job, thank you. Thank you para você não passar seca nossa aqui na Cora, está aqui no lugar novo, você está na última. Sim, mas thank you. Então, éxito com esse sobrado e está de fé. Então, éxito agora para você regressar aí na Holanda. Então, me saco bastante assim, good job. Para ter care, para o sistema de body system que eu vou mencionar. Para você começar a maneira para me indicar, eu não está fácil, é para o Meluna, não, mas se você tem uma meta, nós vamos chegar até logo. Seguro, seguro. No, good, no, ma cosa che great, great, no? Ando danke per, e te posso mi dire Jean-Louis, e poi sa che ti ripeti tre sordi a tardi, so, no? Si può che, se poi riega l'atmo, vai intervista anche, e ti ripeti tre sordi a tardi, ando tambi a vedi nos YouTube page, per permettinos e pausa commerciale anche, e parte finale, posso non sempre contare un tiki cose, nos vestuario, di au, e tambi posso come sa, moda tambi, tu formo parte di programma di New Day, dove è New Gamina?